Olá, tudo bem? Aqui é o Primo. Eu estou fazendo uma task aqui do Graham Smith, que é a parte 11, que é modificar essa ASVAL e deixar ela nesses parâmetros aqui, tá? Eu tenho todas as peças já e eu vou mostrar uma por uma para poder vocês montarem aí, beleza? Vamos lá. Bem, então primeiramente é a ASVAL, você vai ter que ter ela, comprar. E aí tem algumas peças que você vai ter que ter. Ó, eu tô colocando elas aqui, pausa o vídeo, pega o nome certinho ali. Lembrando, se quiser inscrever no canal ali, ó, não custa nada, vai lá, se inscreve, dá um like, não custa nada também. Então vamos lá, aqui mais umas peças, ó. Pega o nome certinho das peças, são poucas peças até dessa ESVAL. Essa mira aqui. Esse carregador. E essa coronha aqui. Beleza? Pegou o nome de todas elas. Agora é só montar. Vamos montar aqui, ó. Ok, aqui tá ela montada. Aqui estão os parâmetros, né? Tem que estar tudo dentro desses parâmetros. Algumas peças, se você substituir e ela se manter nesses parâmetros aqui, ó, não tem problema nenhum. Agora vamos lá ver se ele aceita ela. Ó, tá apta, tá ok. Tá pronta para ser exportada. Colocou aqui, exportou, terminou a missão, beleza? Então, se quiser inscrever, pode se inscrever. Se quiser dar um like. E se ajudou, fico contente. Valeu, um abraço, até o próximo vídeo.